Obrigado. Ali, por aqui. Eu era para ir ali por baixo, mas veio por aqui. Paciência. Paciência. Espero que a câmera esteja direita. Acho que sim. À direita, deve estar. Está boa.
Está luz verde e tudo. Na câmara não conseguem ver, mas a luz está verde nos semáforos. Não sei se a câmara capta isso. Aquele está a mudar para laranja, agora está vermelho. Este aqui ainda não. Olha lá, o fundo mudou, este ainda não. Oi, agora a mudar. Yay! Funciona mesmo. Semáforos funcionam de verdade. Será que tem uma vista melhor? Boa. Aqui é o Parque Canino. Não é utilizado para coisa nenhuma. Completamente ao abandono. Não sei se conseguem ler tudo, penso que sim. Este é mais um péssimo exemplo de despesismo camarário, um péssimo exemplo. Continua direito à câmara. Eu já entortei esta boesta. Acho que está à direita, não? Continuemos. Let's proceed.
Um bocadinho constipado. Hoje até se anda aqui mais ou menos. Poucas pessoas e tal. Sábado também aqui andei, também vi aqui pouca gente. Andei aqui no sábado também se andava aqui bem. No fim de semana. Também por aqui passei. Mas vim lá de baixo, obviamente. Vim ir aos chineses e à Setara. Hoje não. Hoje é direto. Hoje é provável que compre uma mochila, não sei. Um jardinzinho. Fontanário. Aqui já foi a primavera, já foi com o verão, agora é o amanhecer. Este supermercado.
Primavera, Covirã e agora amanhecer. E já aqui vi, não é mau. Quando era o Covirão. Não era mau. Vejo por outro nome, não sei, ainda cá não vi. Eu já não vou ali ao antigo Covirão desde novembro de 2020, se não me engano. Coincidência. É posto logo verde. E aí? Bacana. Aqui está em obras. Requalificar esta avenida. E aqui estamos.
Pensava que isto era sentido único quando agora das obras. Eu não sei que diga se isto está a ficar bom, se não está, não sei que diga. Fica ao critério de cada um. Quem estiver a ver este vídeo, que decida, que diga a sua opinião. Ora, não sei se pode ir por ali. Ou não. Pois, parece que está aberto aqui esta parte. Vamos lá ver até onde. Entendo aqui está aberto. Olha agora que isto aqui tem. Desculpem lá, mas ando um bocadinho constipado.
E a garganta um bocadinho coisa. Eu não sei o que digo acerca disto. Já não sei. Enfim. Vamos continuar. Diga. Isto aqui não tem saída por aqui? Ah, tem que ir por ali. Sim, já vi. Ah, obrigado. Isto ainda. Sim, eu sei. Foi só para evitar ir por aí por esse lado. Ah, obrigado. Tem que sair por aqui. Está em obras isto. Tem que se ter cuidado. Isto é complicado, pessoal. Complicado. Tem que ir por aqui. Sim. Está aqui complicado, tá? Tem que ir por aqui. Que confusão. Ó, pessoal. Que confusão. Vá lá, homem, até foi simpático. Se fosse alguns. Ai, chute. Yay. Olha que eu vou passar. Está tudo em obras. Está complicado. Lá se vai o plano A. Loucura. Tem que entrar por baixo. Costumo ir do outro lado do continente, agora tenho que ir para este lado. Enfim, a minha sorte é que há pouca gente nas ruas. É a minha sorte.
passa. Ambos têm termos válidos. Por baixo ou por cima? Por cima, talvez. Que é para não virem cá dizer: ah, mas não posso passar pelo parque. Depende. Se calhar até posso. Não convém lá muito, mas se calhar até posso. É, pessoal. Vê como lá atrás também. Não convém lá muito, mas pode. Podemos passar pela obra. Tens que afastar-se a maquinaria toda. Né, pessoal? Vou passar aqui rapidinho, vem-lhe um carro. Não sei se a câmera está à direita, deixa eu ver rapidinho. Parece que está à direita.
Isto é só pelas risadas, pessoal. Só pelas risadas. A ver quanto tempo é que ela vai durar. Paguei 23,90€. Vamos lá ver quanto tempo vai durar. Pouco, se calhar. Vamos agora por onde? Por cima ou por baixo? Ali, se calhar. Talvez. Talvez por aqui. Vamos por aqui. Pedra calçada, se calhar, nem é muito adequado para isto. Tenho que ter cuidado. Pode partir facilmente. Ia por cima, talvez, não fosse muito má ideia. Tem mais alcatrão. Por aqui mais sacrificante para a mochila. Parte-se. Ainda não quero estragar. Vamos por cima. Só pelas risadas. Vamos por aqui. Aqui é mais liso. Espero que esteja a gravar como deve ser.
Boa tarde. Boa tarde. Tem umas florzinhas e a maneira. Este par ia para trocar de mão. É que tinha a minha garrafa. Caias. A gravar.
Já são quase 3. Minha mochila que eu comprei. Conseguem ver? Tá cheia. Isso. Vamos com esta, braço esquerdo. Andar com o direito porque dói a perna esquerda. Everywhere.
Where are you? Ah, estás aí? Olá! Abruto! Minorca! Miniatura! Não sei se ouviram, mas ela era pequenota. Ele ou ela? Não sei se vocês ouviram na câmara. Eu ia para aquele lado, se calhar, não era má ideia. Isto. Isso que eu vi para aqui um cão agudos. Está bocadito. Acho que foi lá adiante. Ou seja, para esta rua se calhar. Yeah. Acho que ali à frente. Não. Chute. Crap. Consigo ver aqui um grande problema. A rua é muito estreita para passar com mochilas destas. Ah, crap. Muito estreita. Caracóis. Thank you.
até Alcatrão, até Marmelais. Now is the tarmac. Until Marmelais. Continuar chega-se para lá que a gente cabe cá todos, chega-se para lá a gente cabe cá. Sejam civilizados e cordiais na estrada. Os peões também contam. A estrada é larga. Já sabem, de câmara a cabeça, tudo é filmado. Nada escapa. Não há efeitos especiais, não há edições, não há nada. É tal como eu vejo, tal como acontece. Nada é ocultado. Nada é fabricado. É tudo vida real. Tudo vida real. Eu sou civilizado e sou cordial na estrada, portanto, quem cruza comigo também deve ser. Só vou aqui que é para não dar cabo da mochila. Aqui no Alcatrão. Que a berma é inexistente para mochilas com rodas. Não há berma para este tipo de mochilas.
Pois é, pessoal, cá vamos nós, a caminho de casa, podes fazer compras. Uma vez mais. Uma vez mais. Sem cortes ou edições. Cem por cento vida real. Aqui na rua Corredora do Mestre. Como é que vocês têm passado ultimamente? Deixem nos comentários. Faz favor. Uou, a berma aqui é inexistente. Pois ali a pata afundei logo. Afundei logo. Sabe uma coisa? Vamos fazer um teste. Até ao próximo. Vamos lá então. Estamos a gravar em 1080 pixels, 25 quadros por segundo. De câmara à cabeça. Mil e oitenta p, 25 fps. É de câmara. A beautiful sunny day. Num belo dia de sol. Ten eighty p 25 fps.
Holland. Oh dear. It was fun. Isto foi divertido. Isto aqui é muito estreito. Isto é de câmara cabeça, tal como acontece, é gravado, nada é ocultado. This is Edcam. Nothing is hidden. Or hidden, não sei, acho que é hidden. Anyway. This is IRL. Never mind. This is real life. The reality. Never mind my English. Sorry.